Fala turma, tudo bem? Professor André Eduardo e vamos arrematar o assunto de isomeria espacial, falando ali de isomeria geométrica e óptica, através da resolução e correção de alguns exercícios que eu selecionei, que estão presentes aí nas páginas 473, 474, 475, 476, 477 e 478 na apostila do site de vocês. Pessoal, primeiro exercício, PUC-Minas. Sobre um par de isômeros cis-trans, é correto dizer que o isômero trans é sempre mais estável. Verdadeiro ou falso? Pessoal, quando vai falar de isomeria cis-trans, é interessante comentar a estabilidade do isômero. O isômero trans, ele acaba sendo mais estável do que o isômero cis, sim. Por quê? Vamos imaginar aqui uma molécula, vamos pegar lá o diclorometano que a gente estava vendo. Dicloreteno, quer dizer? Ó, aqui. Cl, C... Beleza? E aqui, ó. Opa. Olha lá, ó. Pá, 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 pá. Cis. Trans. Por que o trans é mais estável? Concordam comigo, pessoal, porque, no caso aqui, a forma desses, o cloro aqui é um átomo, se fosse uma massa atômica, bem maior do que a do hidrogênio. Concorda comigo? Nesse plano aqui, cis, os dois átomos de cloro eles estão muito mais próximos do que no trans. No trans eles estão mais afastados, então, consequentemente, então, a nuvem eletrônica do cloro ela está melhor acomodada nessa forma porque está mais afastada do que a nuvem eletrônica do outro cloro. No mesmo caso aqui, o que difere daqui, aqui ambas as nuvens eletrônicas elas estão muito próximas. Então isso gera uma certa instabilidade na molécula. Compensação, olha aqui, ó. Quando na configuração de geométrica trans, como elas estão inversamente em dois planos diferentes, a distância é maior. Consequentemente, a estabilidade de moléculas trans ela é maior também, são mais estáveis. Então, falar que o isômero trans é sempre mais estável? Correto, pessoal. Alternativa A está correta. Partindo para o próximo exercício, FCC. O nome mais adequado para o composto a seguir. Daí nós temos ali, ó, uma estrutura que vou até pegar aqui. Vamos desenhar ele aqui. Para ser passível de ser riscado. Vamos aqui, então. Nós temos, ó, um ligado a um carbono, aqui dupla, não, opa, errei aqui, esquece, vamos mudar aqui flip chart, para não ficar feio, vamos lá então, bonitinho, hidrogênio, está ligado a um carbono, dupla com outro carbono, com cloro aqui, um hidrogênio aqui, e aqui ó, certo? Então, qual que é a cadeia principal aqui, pessoal? Primeira coisa, a cadeia principal tá aqui, ó. Cadê o carbono, ó? Carbono 1, carbono 2, carbono 3, carbono 4. Ele tá desenhado de uma maneira diferente, valorizando a insaturação. Mas a cadeia tá desse jeito. Carbono 1, 2, 3 e 4. Visto isso, então, qual que é o nome mais adequado para o composto a seguir? A gente tem que ver que ele possui, cada carbono que está envolvido na dupla ligação, ele está ligado a componentes diferentes, concordo? Esse carbono 1 aqui está ligado a um cloro a um, e um hidrogênio, esse carbono 2 está ligado a um metil e a um etil. São distintos. Então, vai existir isomeria cis e trans aí? Vai existir. Então, ó, já traço o plano. Tá. Professor, mas isso aí é cis ou trans? Porque até agora o que a gente viu era tudo igual ali, pelo menos, né? Eram dois cloros, dois hidrogênios. Quando você for verificar, pessoal, você vai trabalhar baseado na massa atômica. Cloro, nesse aqui, entre cloro e hidrogênio, qual tem maior massa atômica? Cloro. Entre um etil aqui, temos aqui um metil, um etil, carbono-carbono. Mas aí esse carbono está ligado a três hidrogênios, esse carbono está ligado a outro carbono. A prioridade vai ser dele, pessoal. Então, os dois componentes de maior massa atômica estão em planos
transversos. Logo, essa é uma isomeria trans. Beleza? Então, trans um cloro, porque o cloro está ligado no carbono 1. Trans um cloro, trans um cloro, 2 metil, porque o metil está no carbono 2. Buteno, pessoal, um buteno. Então, trans um cloro, 2 metil, um buteno. Coerente ali com a alternativa E de escola. Beleza, pessoal? Super fácil. Toda vez que você tiver isomeria geométrica, cis trans, né? Como eu já disse, terceira vez falando, tem isomeria geométrica, desenha a molécula, olha em cima, trabalha, vê qual é a probabilidade de cair o átomo, aí você consegue traçar bem bonitinho e não erra uma questão de bobeira. Beleza? Ali, ó, Universidade Federal do Piauí. A sensação de suor frio sentida pelas pessoas que praticam certas atividades, como alpinismo, paraquedismo, etc., ou frequentam parques de diversão, surge devido à liberação de hormônios adrenalina pelas glândulas suprarrenais para o sangue. Considere a molécula da adrenalina representada a seguir. De acordo com a estrutura, é correto afirmar que os carbonos D e G são assimétricos. Vamos procurar lá. D e G. Carbono D, pessoal, está ali no anel aromático. Então, você já sabe que não é assimétrico porque está numa dupla ligação. O G é assimétrico? O G é assimétrico, mas o D não. Então, D pula fora. Somente o carbono G é assimétrico. Vamos olhar lá, pessoal. Carbono G, só o carbono G é assimétrico? Vamos olhar lá. A, B, C, o carbono A, B, C, D, E, tudo mais ouvindo ligação. Tá, G é assimétrico. E o H ali, olha aquele carbono H. Ele tá ligado a um C, aquele, a um carbono com toda essa parte da molécula aqui da esquerda. Ele tá ligado a toda uma outra parte da molécula ali, NCH. Porém, ele também tá ligado a dois hidrogênios. Então, ele é um carbono simétrico? Não, ele não é um carbono simétrico. Nessa molécula, se você olhar, o único carbono assimétrico realmente vai ser o carbono G. O carbono I lá tem três ligantes iguais de hidrogênio. O resto da molécula e três ligantes iguais. Então, o único carbono que possui quatro ligantes diferentes nessa molécula é o carbono G. Beleza? Alternativa B de bola. Aqui no próximo exercício da USE, a isomeria óptica estuda o comportamento das substâncias que têm a propriedade de desviar o plano de vibração da luz. Elas são, por isso, denominadas de isômeros ópticos. Como exemplo, citamos o ácido lático encontrado no suco de carne, leite azedo, nos músculos e alguns órgãos de algumas plantas ou animais e usado na alimentação de crianças. Considere o seguinte composto. Temos lá a estrutura dele. Assinale a alternativa que contém respectivamente o número de diferentes isômeros ópticos e o número de misturas racêmicas no composto aqui visto. Pessoal, vamos lá. Vamos desenhar aqui a molécula, naquele mesmo esquema. Com paciência, desenha a molécula, verifica bonitinho, sem pressa, para não errar o exercício. Então aqui, ó, pá, beleza? Esse carbono aqui tem, ó, opa, beleza? Desenhamos lá. Vamos verificar agora quantos carbonos quirais esse carbono tem, essa molécula tem. Carbono 1 aqui, tem um ligante aqui, tudo isso, e outro ligante, 3 hidrogênios, não é quiral. Esse carbono aqui, um ligante com hidrogênio, um ligante com metil, outro ligante é hidroxila, e o outro ligante dele, tudo isso daqui. Então, opa, 4 ligantes diferentes, temos um carbono quiral, beleza? Esse carbono, ele está ligado a um hidrogênio, está ligado a um carbono, tudo isso aqui, ó, carbono, carbono, hidroxila, hidrogênio, outro hidrogênio aqui. Então, tudo ligado a isso, está ligado a uma hidroxila e está ligado aqui, ó, a um carbono com uma carboxila é diferente. Tem 4 ligantes diferentes, esse carbono, quiral. Esse carbono aqui, está ligado a um hidrogênio, está ligado a uma carboxila, está ligado a uma hidroxila, está ligado a tudo isso daqui, ó. Então, 4 ligantes diferentes é outro carbono quiral. Já matamos então que na nossa molécula nós temos 3 carbonos quirais. Pegar lá a equação lá, na qual L, que é o número de isômeros, é igual a 2N. No caso aqui, 2 elevado a 1, 2, 3. 2 ao cubo, pessoal, que é a mesma coisa que 2 vezes 2 vezes 2, que é igual a 8.
2 vezes 2, 4 vezes 2, 8. Racêmica, vou colocar MIST RAS é igual a L dividido por 2. Logo, 8 dividido por 2, que é igual a 4. Teremos então 8 isômeros dessa molécula e 4 misturas racêmicas. Compatível com a alternativa D. Beleza? Super fácil. Tem a fórmula na mão? Tira de letra. Pessoal, aqui ó. O CS 2012, a glândula tireoide, produz a tiroxina, cuja fórmula estrutural está representada a seguir. A partir do iodo e da tirosina. A tiroxina é um dos principais hormônios envolvidos no controle da velocidade metabólica. Abaixo os níveis de tiroxina, hipotireoidismo pode levar à obesidade e à letargia, enquanto altos níveis, hipertireoidismo, pode causar efeitos opostos. Analise a veracidade com V ou falsidade com F das proposições a seguir sobre tiroxina. É um composto aromático que apresenta isomeria óptica, pessoal. Vamos dar uma olhada aqui. Composto aromático que apresenta isomeria óptica. Se você for verificar, possui anéis aromáticos. É um composto aromático. Apresenta uma isomeria óptica, tem que verificar se ele possui algum carbono quiral. Aqui no anel não vai ter nenhum carbono quiral. Aqui no anel vai ter nenhum carbono quiral. Opa, olha no final da molécula ali. Nós temos um carbono que está ligado a um hidrogênio, que está ligado a todo o restante da molécula ali com os anéis aromáticos, está ligado ali com um CO- e ligado ali ó, com um outro carbono que está ligado a um NH3+. Temos um carbono quiral. Se tem um carbono quiral, tem isomeria óptica? Sim, tem isomeria óptica. Então, afirmar que é um composto aromático que apresenta isomeria óptica é verdadeiro. Beleza? Próxima afirmação. Apresenta somente carbonos hibridizados na forma sp2. Pessoal, não apresenta somente carbono sp2, porque nós temos um carbono quiral lá que nós já verificamos. Na realidade, tem dois carbonos sp3. Um ali que é o quiral e o outro carbono ali que está ligado ao carbono quiral, que também possui hibridização sp3. Então, não. Falso. Apresenta a fórmula mínima de C13H5O4N nitrogênio iodo 4. Vamos verificar. Vamos lá. Carbono. Quantos carbonos tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6 aqui. 6 aqui com mais 6 aqui. 12, 13, 14. Então, C14. Já, na realidade, pera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 carbonos. Já vamos pegar 15 carbonos. Vamos continuar, porque foi a fórmula mínima. Vamos verificar. Hidrogênios. Um hidrogênio aqui. Aqui não. Dois, três hidrogênios. Aqui não. Três, quatro, cinco hidrogênios. 6 hidrogênios, 7, 8, 9 hidrogênios. Já por aqui você já vai verificar que não vai dar em nada. Porque a fórmula mínima não vai apresentar isso. Já tem um C15H9, então você já pode verificar que isso aqui é falso. Por mais que vai ter O4 ali. E 4 também. Mas não vai dar muito certo isso aí não. Se você for verificar aqui, até confirmar. 1, 2, 3 hidrogênios. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem 11 hidrogênios ali. Eu tinha contado errado. Mas não. Vai dar. Não vai ter a fórmula. Não vai ser compatível com aquilo ali. Então está falso. Logo, a alternativa coerente é verdadeiro, falso, falso. Alternativa E de escola. Pessoal, o FRN. As gorduras de origem animal são constituídas principalmente por gorduras saturadas, colesterol e gorduras trans. Nos últimos anos, o termo gordura trans ganhou uma posição de destaque no dia a dia em função da divulgação de possíveis malefícios à saúde decorrente do seu consumo. Esse tipo de gordura, que se encontra em alimentos como leite integral, queijos gordos, carne de boi e manteiga, pode aumentar os níveis de colesterol prejudicial ao organismo humano. Esse tipo de gordura, a fórmula de composto ao qual a denominação trans faz referência é. Pessoal, então, sisotrans. Temos alternativas A, B, C, D e E. Se é sisotrans, pessoal, você quer saber qual que é a fórmula que apresenta o trans, você tem que ter uma dupla ligação, uma insaturação. Então, ó, a alternativa B, D e E é tudo carbono saturado. Você já elimina, certo? Continuando.
Na alternativa A, você verifica que os dois compostos com maior massa molecular estão no mesmo plano, logo é cis. Enquanto que na C, eles estão em planos opostos. Traça o plano lá na dupla ligação, ó. Traçou o plano, pode ver que ó, uma cadeia carbônica está para um lado, a outra cadeia carbônica está para o outro, logo planos opostos, logo configuração geométrica, isomeria geométrica, trans. Logo a alternativa C é a correta desse exercício. Partindo aqui para o próximo exercício aqui da FGV. O corante índigo é usado mundialmente na indústria têxtil, no tingimento de denim, tecido dos artigos de jeans. E é preparado sinteticamente a partir da seguinte reação. Temos a matéria-prima com NaOH, ou KOH, ou NaNH2, que é uma base também orgânica. Daí tem o formo intermediário, beleza, forma o corante índigo ali. No produto final da reação, prepondera o isômero representado, que tem maior estabilidade devido às interações intramoleculares representadas na figura. Beleza? A função orgânica em comum aos três compostos representados na equação da reação é a equação de reação, a classificação do isômero e o tipo de interação intramolecular da molécula do corante índigo são respectivamente. Então vamos lá. A função orgânica em comum aos três compostos representados na equação da reação, a classificação do isômero e o tipo de interação intramolecular da molécula do corante índigo são respectivamente. Beleza. Função orgânica, representada em todos esses casos. Aqui nós temos uma amina, na matéria-prima, amina, porque é um nitrogênio ligado a carbonos que não estão ligados à dupla oxigênio. Então, amina na primeira, intermediário também uma amina, e no corante índigo lá, temos nitrogênios também, olha lá na molécula, não está ligado a carbono com duplo oxigênio, então é amina. Você já sabe que é amina, já liquidou a alternativa D e E. Ignora. Segundo ponto, a questão da isomeria, pessoal. É uma isomeria cis ou uma isomeria trans? Se você olhar ali do ponto de vista, aqui ó, traça um plano nessa molécula aqui, ó. Vamos pegar aqui, vamos desenhar até, para ficar fácil de visualizar. Certo? Porque, pessoal, o que importa aqui, no final, aqui para cima, foca na dupla ligação ali, ó. Traça o plano na dupla ligação. O que está ligado no carbono? Isso que é importante. Entendeu? Para você identificar se é uma isomeria cis ou trans. Olha bem para isso aqui. É idêntica a molécula de um lado para o outro. O que está mudando é a conformação só. Logo, isso aqui é uma isomeria, ó. Lados opostos. Isomeria trans. Beleza? E ali, ó, oxigênio interagindo com hidrogênio, e esse hidrogênio está ligado ao nitrogênio. Nitrogênio, por sua vez, é um átomo eletronegativo de raio curto, ou seja, pontos de hidrogênio, pessoal. Então a alternativa é amina, isômero trans, ligação de hidrogênio, ponto de hidrogênio. Alternativa C, de correto. Beleza? Exercício da UFPR. As principais substâncias utilizadas no doping no esporte são classificadas como estimulantes, esteroides e diuréticos. São exemplos dessas classes, respectivamente, metanfetamina, testosterona e diclorocloroetiazida, cujas estruturas são mostradas a seguir. Beleza? Metanfetamina, testosterona e a hidroclorotiazida. A partir das estruturas das três substâncias, analise as afirmativas a seguir. Primeira afirmativa, pessoal, é 1. A testosterona possui 6 carbonos quirais. Então, vai ter que dar uma olhada lá, um por um. Vamos começar aqui pela parte de esquerda da molécula. Oxigênio, esse carbono é quiral, não é quiral, esse não é quiral, esse não é quiral, não é quiral. Esse aqui, opa, não é quiral porque está na dupla ligação. Esse carbono aqui, no final do primeiro anel, ele está ligado a isso, que é diferente disso. Então, um carbono quiral, beleza? Aqui, 2 carbonos quirais, 3 carbonos quirais, 4 carbonos quirais, 5 carbonos quirais, 6 carbonos quirais. Possui, então, 6 carbonos quirais, correto. Testosterona possui 6 carbonos quirais.
Aqui, ó, esses carbonos estão envolvidos aqui nos anéis, tirando o que está ali na dupla ligação do anel, o restante, ó, quiral, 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 e o da hidroxila lá também é quiral. 2. A metanfetamina possui dois isômeros ópticos. Pessoal, metanfetamina possui dois isômeros ópticos. Vamos ver lá. Quantos carbonos quirais a metanfetamina tem? Se você for contar ali, ó, for verificar, esse não é quiral, ele só tem um carbono quiral, que é aquele ali que está ligado ao carbono, ao nitrogênio. Então, se você for seguir a lógica lá que L é igual a 2N e N é igual a 1, logo, dois isômeros ópticos, concordo. A metanfetamina só vai possuir dois isômeros ópticos. 1 e 2 estão corretas. 3. A hidroclorotiazida possui dois isômeros geométricos. Vamos verificar. Isomeria geométrica. Será que ela possui dois isômeros geométricos? Na realidade, ela vai possuir, ó, cada dupla ligação ali que, do anel aromático, ele vai estar ligado a ligantes distintos, pessoal. Logo, você não vai possuir dois isômeros geométricos, você vai possuir mais isômeros geométricos. Então, a alternativa 3 está incorreta. Você vai possuir ali 6 isômeros geométricos, se não me engano. Porque olha aqui, ó, em cada dupla ligação, você vai ter dois isômeros, referente a cada dupla ligação. Então, na realidade, vai ter uma diversidade bem grande de isômeros geométricos. 4. As três substâncias utilizadas em doping apresentam algum tipo de isomeria. Correto, pessoal. Todas as três substâncias apresentam um tipo de isomeria. Alternativa, então, C, aonde 1 e 2 e 4 são verdadeiras. Pessoal, para casa, a leitura do módulo 8 da frente B da apostila de química do site de vocês. Deixo meu abraço e aguardo vocês numa próxima aula. Até!